uma dessa, eu não trabalho mais nesse filme, hein? Peso morto. Unte uma forma para soufflé e polvilhe com uma fatia de pão passada pelo ralador. Coloque a couve-flor cortada em ramos pequenos para cozinhar em água salgada. Enquanto isso, doure na manteiga a cebola e reserve. Aqueça o leite junto com o queijo, o sal e a noz moscada. Acrescente a cebola dourada. Passe no ralador duas fatias de pão e acrescente também a mistura. Por fim, acrescente os ovos, tá ligado? Deixe mais um pouco no fogo e desligue. Junte a mistura os raminhos de couve-flor cozido e misture muito bem. Coloque tudo numa forma e polvilhe com o queijo ralado. Leve ao forno por aproximadamente 25 minutos em fogo brando, ou então até que dore. Sirva quente. Feijoada pra ser de verdade, tem que ter quantidade, tem que deixar saudade. Feijoada é muito bom, dá indigestão em qualquer cristão. No inverno e no verão, dá indigestão em qualquer cristão. Hoje o Canal Brasil tá aqui, olha ali. Hoje o Canal Brasil primeira tá vez aqui. Que eu... Tarja Preta recebe a visita do próprio canal. Vem cá, Dira. Vamos do início? Vamos. Como é que você foi parar no Floresta das Esmeraldas? Eu fazia teatro no colégio. Em Belém, para não fazer prova de literatura. Eu propunha sempre para a turma uma parte que fosse encenada, porque eu não gostava de escrever. E aí algumas pessoas embarcaram na minha e eu fazia isso no colégio com muita espontaneidade, mas eu queria ser engenheira, porque eu queria ter uma profissão masculina, não sei por que eu queria isso. E aí o professor me viu e falou, ó, tá tendo uma super produção da Embassy Pictures aqui em Belém do Pará, querendo pessoas com traços indígenas para fazer cinema. E vai lá porque você tem maior jeito. Eu falei, como assim? Ele falou, não, vai lá que você tem maior jeito. Aí eu fui meio a contragosto, meio querendo saber, e de cara eu encontrei o José Posse Neto, que me viu e falou assim, vamos tirar uma Polaroid, você tem uma cara ótima, vamos telefonar para você. Aí eu, tudo bem, passei o final do ano e tal, ligaram para mim, por favor, esteja aqui às 7 horas da manhã. Eu digo, às 7 horas da manhã, uma atriz já começou mal. Às 7 horas da manhã, uma atriz nunca está pronta. Aí falei para minha irmã e comigo, eu já tinha terminado, eu tinha 15 anos, tinha terminado meu curso de inglês. E aí cheguei lá, tava o John Burman e 300 Diras, eu brinco, porque tinham várias meninas iguais a mim. E foi incrível, porque eu queria ir embora, minha irmã falou, não, tu me acordaste cedo, agora tu vais ter que ficar. Eu fiquei. Aí ele já me chamou para fazer um teste nesse final do dia. Ele escolheu as meninas assim, meio a olho, Flávio Tambellini era o assistente dele. E eu não sou boba, quando chegou a minha hora, ele falou, what's your name, antes do Flávio... Traduzi, eu já falei, my name is Dira. Do you speak English? Yes, a little bit. Aí já foi. Mas aí eu fiz um teste nesse dia e eles já me convidaram para fazer o filme. E eu não sabia, durante essa semana que eu fiz contato com eles, eles estavam me testando. E eu fui chamado para o papel principal no final dessa semana. E uma semana depois eu estava no Copacabana Palace. E meu contrato era um contrato maravilhoso, assim, fui super bem tratada. Minha mãe o tempo todo comigo, esquemão. E foi, comecei com uma produção de 45 milhões de dólares. Assim, eu tinha que ser alimentada de 4 em 4 horas, porque era menor de idade, eu tinha um trailer só meu. Que loucura. Foi um sonho, assim, quase um início de Cinderela, vamos dizer assim, no cinema. Sensacional. Você teve uma sensação, assim, quando você começou lá, de que aquilo ia ser a tua história, assim? Tive. Outro dia eu tava lembrando... Por causa dessa entrevista, eu fiquei um pouco tentando me forçar a fazer essa viagem, né, de como tudo começou. E foi incrível, porque eu lembrei uma coisa que eu nunca tinha me dado conta, eu queria ser diferente. Eu não queria fazer o que as minhas irmãs já faziam, nós somos 7 irmãos, então meus irmãos, engenharia, apesar de eu achar que eu queria a profissão do meu irmão, minha irmã médica, outra assistente social, eu lembro que eu queria uma coisa diferente. E aí quando pintou o filme, eu só fui pensar assim em futuro, porque eu vivia muito o dia, o presente. Uhum. No final do filme, quando eu voltei para Belém, eu falei, o que é que eu quero fazer da minha vida? Aí foi bom porque foi o último ano de curso,
E que aí eu tive esse ano inteiro para pensar. Eu passei, não foi para engenharia, mas foi para bacharelado em física, que eu fiquei mais louca durante um ano ainda. E aí eu disse, ou você é atriz, ou você é essa pessoa que eu não sei quem é. Aí eu escolhi para ser atriz. Aí eu decidi vir para o Rio. E foi a melhor coisa que eu fiz, que eu acho que eu tava certa. E aí você, aí como é que vieram os outros filmes? Foi ele o Boto depois? Ah, Luciano, é você! Que se passa? E ali eu vi que eu tinha escolhido uma profissão. Eu fiquei emocionada, e eu gostei, eu falei, ah, eu quero fazer isso. Quero mais, né? Quero mais. E acho que eu, de certa forma, eu sempre fui despudorada, assim, no sentido da minha criatividade, da minha espontaneidade. Eu acho que isso é um ponto a favor. Queres voltar a este país maldito, onde a alegria e o riso te deixaram? Você tem uma filmografia incrível e trabalhos incríveis em épocas que nem estava tendo cinema. Um Collor, assim, gente sem dinheiro, assim, muito guerrilha, assim, é muito guerrilheiro. Muito guerrilha. Você ter construído essa tua história numa época que não tinha tanto como agora, né? Eu vejo isso, eu estava pensando nisso de uma maneira assim, fria outro dia. E aí eu lembrei o seguinte, não era moda fazer cinema. Uhum. Não era moda. Os atores, inclusive, quando iam fazer o cinema, isso a gente vê no Canal Brasil hoje, se permitiam uma loucura que eles jamais se permitiriam na televisão. Uhum. Então, hoje em dia, você pode ver atores consagrados da televisão e que no cinema experimentaram personagens depravados, uhum, ou personagens loucos, ou personagens introvertidos, ou personagens feios. Uhum. As nossas estrelas, vê estrelas feias. E aí, isso era uma característica do cinema, era uma marginalidade. E eu fazia parte dessa marginalidade, apesar de ter começado numa superprodução. O Ele e o Boto foi o terceiro filme mais visto em 1987. Ele perdeu para Os Trapalhões e para Eu, do Walter Hugo Cury. Uhum. E isso tudo, agora eu vejo o quão foi importante eu participar dessa fase. Eu não aceito isso não, Curisco. Mas também não vou proibir de você se entregar. Se você quiser, pode ir. Eu é que não vou dar esse gosto pros inimigos. Vamos falar do Corisco e Dadá. Como foi esse trabalho e tudo mais. O Corisco foi o primeiro filme depois da retomada do cinema brasileiro. Eu lembro, assim, que teve um edital que premiou... Eu não lembro o número de roteiros. Mas premiou entre eles Corisco e Dadá, Anaí de las Misiones. E era um filme no Ceará e um filme no Sul, e eu fui convidada para os dois filmes. E isso, eu senti ali que tinha a minha chance de não só fazer personagens diversos, mas como aproveitar dessa minha brasilidade, que foi uma coisa que retardou, eu acho, de certa forma, a minha ida para a televisão. Uhum. Porque eu sei que eu não sou o estereótipo do tipo que é absorvido mais facilmente, assim, por todas as plateias, enfim. Aí eu falei, poxa, mas aí tá vindo uma coisa que só poderia vir pra minha mão por causa disso. Aí foi também um momento que eu comecei a dar muito valor pro meu diferencial, porque me fazia uma atriz diferente. Aí, Corisco e Dadá foi o grande desafio de todos. É um filme que eu devo todas as honras ao Rosenberg Cariri, porque eu nunca tinha interpretado um personagem que existia. Eu já conheci o Chico, e o Chico é um dos responsáveis, porque quando eu encontrei com ele em Belém do Pará ainda, eu não tinha mudado para o Rio, ele falou assim, vá para o Rio, você tem que ser atriz, e o que você precisar, me telefone. Que barato. E aí eu encontro esse ator, que é meu amigo 10 anos depois, num personagem fortíssimo, numa história de amor absurda, porque é uma história de ódio e de amor, Corisco e Dadá, e nós mergulhamos juntos. Atirou no que viu, acertou no que não viu. Gostou? Quer mais? Quer? Amanhã. Aí fiz depois Anaí de las Misiones. Partiu pro Sul. Partiu pro Sul. Anaí de las Misiones era uma família e uma carroça. E eu era a filha da família. E eu li aquilo,
eu me emocionei. Aí o Anahí tem esse destaque. Foi um roteiro que eu li e eu terminei o roteiro chorando, emocionada. E isso dificilmente acontece com roteiro, porque é uma linguagem muito técnica escrita em roteiro. E Anahí era lindo, o roteiro. E fomos com essa família para esses pampas gaúchos. Vários. Começou com Pampa, depois a gente foi para as guaritas de Caçapava do Sul e depois a gente foi para o Canyon de Cambará do Sul. Mas tinha lenda, o filme tem poesia, o meu personagem ela se disfarça de leprosa para poder andar no meio dos homens, para os homens não atacarem ela. Aí quando ela tira a faixa, é uma mulher, e quando eu tirei aquela faixa, essa cena, eu me senti meio árabe, meio não daqui, meio de qualquer lugar do mundo, sabe? Se a madre não se botou de brabezas com a minha cria, então, é porque ela aceita? Eu tinha vontade de ver mais acontecendo, assim, Brasil, Argentina, Uruguai, os nossos irmãos, né? É, só que a gente fala português, né? Nós somos o irmãozinho que fala português. Você tinha vontade de ver mais isso, de atuar no Uruguai, de fazer filmes na Argentina, no Uruguai, muito, muito. Eu, assim, empezarei meu curso de espanhol. Tenho que falar espanhol. Eu falo inglês, falo francês, que foi uma coisa que eu me preocupei. Eu falava inglês desde menina e fui fazer um filme para televisão francesa, não falava francês. E o diretor não falava inglês. Eu falei, terminou o filme, me matriculei na Aliança Francesa. Foi a melhor coisa que eu fiz. Aprendi em 2 anos e sei que se eu tiver que repetir legal, eu vou repetir legal. Uhum. E lógico, eu não devo falar com sotaque, mas dá para... é um início. E eu quero fazer isso com espanhol também. É... O Casamento de Louise, ele foi a primeira oportunidade que você teve de fazer uma coisa mais leve, assim, de fazer uma comédia, de fazer... Foi. No cinema? No cinema? No cinema foi. A casa, o carro, os tapetes... como rico de reclamar. Isso te agradou? Fazer uma coisa, foi uma comédia, uma leve? Foi surpreendente, porque... No que acontecia? A gente ensaiava e todo mundo ria, ha, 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 ha. Uhum. Só que aí fazia outras vezes, aí as pessoas já não riam. Então aí eu comecei a perceber o seguinte, você tem que guardar o frescor da piada. Então eu fazia o ensaio e eu sempre guardava uma gracinha pra na hora dar aquele fogo, uhum, da o pessoa, plus, né? É o plus, né? Assim, o bright dos olhos, assim, tinha uma gracinha, um gesto. O fio da faca tem que ficar virado para o lado de dentro. Cronicamente inviável. Cronicamente inviável, surpreendente, né? Eu acho que nem lendo, quando eu li o roteiro, eu não entendia por que cronicamente inviável. Depois eu achei de uma precisão, e palmas para Sérgio Bianchi, que contra todos manteve esse nome, que era cronicamente antimercado. E o Bianchi realmente, assim, me surpreendeu, porque eu acho que a gente tocou fundo no momento que precisava falar do Brasil, mais do comportamento do brasileiro do que dos problemas sociais. Então eu acho que ele questionou um problema que é cronicamente inviável, que é quando o teu erro vai no erro do outro, que vai no erro do outro, que vai no erro do outro, que volta, e aí você vê que você tem culpa no cartório, por mais que você ache que você não tem, você, uhum, tem culpa no cartório, eu tenho também, yeah, e todos nós temos, e pega comparar geral com essa hipocrisia. Exatamente. De que nós somos bonzinhos, porque nós não somos. Nós temos a nossa parcela de culpa em algum momento, em algum lugar aqui. Vamos falar do Amarelo Manga agora, do Cláudio. Claudião. Amarelo Manga. Desde que estreou Amarelo Manga, não tem uma semana que passe sem alguém me falar. Congratulações. Congratulações para o Amarelo Manga. Não. Muito parabéns bom pelo Amarelo Manga. Eu acho que é um dos filmes mais, uns DVDs mais vendidos e mais alugados do cinema brasileiro. Que barato. É, o Amarelo Manga, ele foi um trabalho de equipe mesmo. Assim, o Cláudio, ele foi muito franco quando ele falou com os atores. Ele falou, é isso, o cachê é esse, não tem negociação. Você tem que topar fazer esse filme ou não. Quando eu li o roteiro, eu falei, meu Deus do céu, vou ter que fazer esse filme.
Meu amor! Ai! Caralho! Fica! Meu amor, que porra é essa? Aí cheguei, Cláudio Assis falou assim pra mim, ó. Matheus arrasou. Chico arrasou. Conceição Camarote está divina, eu quero ver você, que ele é fogo, né? Ele não te deixa, assim, à vontade. O que é maravilhoso, porque ele tá, assim, com um fósforozinho perto de você para te incendiar, porque ele quer isso. Ele não, incendiar não no sentido de você ficar desvairada, mas de estar atenta, saber que tem ali uma chama que tá ardendo. Eu nunca fiz um curta-metragem, né? Então, o Amarelo Manga foi quase um curta-metragem para mim, que eu filmei muito sozinha. Aí teve a cena do almoço com o Chico, que as pessoas falaram muito dessa cena, que eu gosto muito, porque eu acho muito difícil ser cotidiano em cinema. Maldade de criança. Esse filho de uma puta. Wellington, já te pedi uma, duas, três vezes, um milhão de vezes. Quer falar palavrão, vai falar com teus amigos lá no bar. Aqui não. Baixo desse teto eu exijo respeito. Nome de Jesus. Eu, a mãe de um dos garotos que me chamava Kika Canibal, Kika Canibal. Um take, eu conversando com ela, a mulher magérrima. Ela era evangélica. O marido era alcoólatra. Ela não conseguia comer, igual meu personagem. Meu personagem tinha uma dificuldade de comer. E ela era infeliz. Tudo isso, esse papo começou porque eu fui perguntar o signo do filho dela, que era um menino brilhante. Ela falou, não existe essa coisa de signo. Eu não acredito nisso, sabe? Aí eu já gostei, eu falei, quem é você, né? Ela era uma Kika Canibal e ela tava me falando, ela era uma mulher angustiada, ela falava, eu tenho uma coisa aqui que não desce. Que louco, gente. Porra, o meu personagem também. Achei a pessoa. Então, sabe, eu achei a pessoa e aí eu ficava sacando ela. E aí eu pensei, quem é essa mulher, né? Que depois tem essa loucura toda. Uma mulher que tá, é uma panela de pressão, ela tá ali, a religião serve para controlar quem ela é na vida real, na vida de verdade. E eu não filmei com o Matheus, né? Uhum. E aconteceu uma coisa muito legal, que o Matheus tem uma cena que ele lambe o cabo da faca, uhum, que eu acho uma cena genial. E eu fiz, semanas depois, um improviso, que é totalmente improvisado, eu nem sabia no início que o Valtinho tava rodando. Eu tô ali na mureta, lá no, na beira do Rio Capibaribe, lá em Recife. E eu comecei a olhar para aquele batom, para aquele objeto fálico também. E ela ainda era crente, aquele objeto fálico vai e volta. E era vermelho o batom. E aí aquilo, aí eu vou cheirando e aí é tão suave, ela vai passando assim. E eu só vi quando vi o filme. Que eu e os personagens que rivalizavam pelo mesmo homem têm as mesmas, né, intuições, que barato, instintos. Que barato. Coisas que acontecem e que eu acho que fazem a diferença, né? Eu sinto falta de todo mundo no set, por exemplo. Quando eu tô em cena, eu vejo quem tá conversando. Mas isso é sem querer, eu vejo porque meu olho já acostumou a ver tudo. Então, e eu sei, por exemplo, eu achava que não precisava do garoto que segura o teu guarda-chuva e te protege contra o sol. Não, eu preciso desse cara. E ele precisa desse trabalho. E eu pergunto pra ele se ele gostou da cena. Eu gosto de envolver todo mundo na cena. E eu acho que tá todo mundo, um cinema tem isso. Eu acho linda essa concentração voltada pra cena. Yeah. Quando tudo para e todo mundo fica tendo aquele momento teatral. Yeah. É um momento teatral do cinema. E às vezes você espera 12 horas para fazer um minuto desse momento teatral e é maravilhoso. Então essa inquietude toda, tá falando que eu dei mil voltas, é para falar que quando tudo tá bem, algo não vai bem. Tem que inventar, tem que se reinventar, né? Porque a gente gasta rápido. Fechamos. Fechamos? Pô, não fechamos? Fechamos. Queridaça. Valeu. Obrigada. Obrigadão. Obrigada. Daqui a um tempo, vou estar eu, velhinha, falando essas coisas assim.
ter que esperar, pessoal. Mas vão ter que ver também, porque eu vou estar. Eu quero ser a Laura Cardoso. E aí, nega, fazer o que nesse cabelo, hein? Corta esse negócio e depois pinta. Corta assim, vai tirar as pontinhas dele. Não, meu filho, arranca tudo e pinta. Qual é a cor que a gente vai pintar esse cabelo, hein? Uma coisa meio amarelo. Uma coisa ferrugem, assim, barro, não é isso? Não, não. Uma coisa mais manga. Um amarelo manga. Questionário Tarde Preta. Que trabalho você se arrepende de ter feito? Nenhum. Apesar de ter feito muito, ter topado o trabalho, assim, que eu não tinha gostado do roteiro, não tinha gostado do personagem, mas achava importante fazer cinema. Qual a imagem de um filme que vem à sua mente agora? Fernanda catando feijão, eles não usam black tie. Show. Você dorme bem à noite? Durmo. Durmo muito bem. Não, nunca fiz. Nunca fiz uso de remédio tarja preta. Que ótimo, já foi pra próxima logo. Nunca fez isso. E pra quem você prescreveria remédio de tarja preta? Ai, pros neonazistas que estão se proliferando aí por aí. Eu ia sugerir pro governo, sei lá, alemão, onde tivessem os maiores focos dos neonazistas, convidar ou então dar de presente para essas pessoas como tratamento psiquiátrico, vir passar o carnaval no Rio, carnaval em Salvador, né? Uhum. Brincar, conhecer as brasileiras, porque é isso que esses caras estão precisando, não tem nada a ver. Eu odeio esse nome, esse movimento dele. E tem, eles tinham que tomar, né? Algum remédio, tarja preta, sei lá, colorida, para acalmar esse coração. Nossa, pessoas conturbadas, tristes. É isso? É isso. Bom, gente, de 10 a 16 de junho de 2005, o segundo Festival de Belém do Cinema Brasileiro. Não percam. Álvaro Diniz, Rossen Minucci, são os Pulhas. Jazz. Delegado, tudo cara nova. Ninguém tem ficha com a gente. Só estou interessado nas mulheres. Libera os homens que é pra gente ganhar tempo. Oba! Então tô liberado. Dá um banho de criolina nesse elemento aí. Bora, boneca. Bora! Ladies and gentlemen, chegamos assim ao ponto culminante do nosso espetáculo. Em dia de tempestade, trovoado, bom é ficar perto da sogra. Não há raio que aparta. Todo dia a mesma coisa. Olha aí os Bem-TVs do Canal Brasil em seu habitat natural. Peraí, o narrador chamou a gente de Bem-TV? Tô ligado, é porque os humanos acham que o som que a gente faz é Bem-TV. Isso não faz o menor sentido. Eles não sabem que o que a gente fala é...
Imagina o dia que eles descobrirem que a gente tá o tempo todo falando. Tá, chega. Já deu.